mostrar tudo que a gente sabe fazer, tudo que a gente faz aqui nesse lote. E aqui eu vou chamar os convidados, meus primos, e pode entrar. Oi, gente, meu nome é Jamile. Oi, gente, meu nome é Josué. E nós vamos fazer mistérios de detetives descobrindo um barulho que nós ouvimos aqui na nossa casa. Aí nós vai descobrir. E descobrindo também se isso é um machucado ou cobra que picou a Jamile. É aqui, ó. E a gente vai andar no meio dos matos por aí para investigar. Mas aqui também tem a produção e aqui tem um machucado muito... Aqui. Eu não sei se é cobra, mas a gente vai investigar. Fala que eles varem na casa da Jamile, que jogou um barulho estranho. Gente, então vamos lá. Nós vai começar o mistério do barulho que nós ouvimos. Então vamos lá. Bem, gente, é por aqui, ó. Bem, gente, mas eu acho que isso aí não é nada. Eu acho que é galinha que fez esse barulho, gente. Os meninos devem ter encanado, né? Mas eu acho que não é nada. Mas vamos lá. Ali, sim. Tá mostrando na produção? Como o lote é grande, por isso que a gente está demorando. Ixi, três.